Qual a diferença entre um amador que tem um home studio e um profissional que tem um estúdio? O amador tá sempre tentando achar o segredo da mixagem, o que, que os caras usaram, caralho que plugin que você usou, que equipamento que você usou, uma mixagem box, foi em outbox, foi no simulador, foi de verdade, eu preciso saber o segredo porque a minha mixagem não tá legal cara, eu tô sentindo ali que tá faltando alguma coisa, eu vou mandar minha mixagem para um cara analisar. Eu vou fazer um curso para não sei o que, para ver se eu consigo aprender o segredo. Não, não tô satisfeito, cara. Esse é o amador. E o profissional? As bandas chegam. galera, beleza? Vamos gravar, cara. Vamos fazer um serviço aqui bacana. Vamos gravar a melhor gravação da nossa vida. Bom demais, galera. Foda. É isso aí. Fizemos o que a gente conseguiu. Foda. Parabéns para todo mundo. Muito obrigado. Recebe o dinheiro dele, põe no bolso e tchau.